A cidade de São Paulo, aberta por natureza, se fechou durante o período da pandemia da Covid-19. São os cenários que o cronista Ricardo Ramos trabalha em seu novo livro, Cidade Aberta, Cidade Fechada. 10 crônicas que mostram uma cidade além da urgência que a atropela diariamente. E aí eu percebi isso aqui, como eu escrevi, comecei a escrever um pouco antes eu tinha crônicas escritas antes da pandemia e crônicas escritas durante a pandemia, havia exatamente essa característica, né? De algumas crônicas mais abertas, crônicas em que eu circulava pelas ruas, em que eu via a cidade mais de perto, e crônicas onde eu estava vendo a cidade aqui, né? Olhando para o lado, olhando pela janela, que esse aqui é meu ambiente de trabalho, né? Então, as crônicas em que a cidade estava um pouco mais distante. Não perca, é nesta quarta, às 21h05, no canal 180 da Brisa Net. Esta é uma parceria com a TV Senado.